O ex-presidente do Egito, Mohamed Morsi, morreu hoje aos 67 anos. A informação foi divulgada por uma TV estatal egípcia. Segundo o anúncio, Morsi desmaiou após uma sessão de um tribunal e morreu logo em seguida. O ex-líder foi presidente do Egito por cerca de um ano, até ser derrubado por militares em 2013.